800, só que o conceito era quase como comprar um novo, tá ligado? Era melhor comprar um novo. Por que você não comprou um novo? Porque era o final de geração do 3DS, tava com o Switch, pô. Ah, é verdade, tava chegando. Mas você não terminou a série do... do Pokémon. Iiii! Meu amigo, tá reclamando de fim de série, entra na fila, compadre. Não, amigo, tem um RH foi... especializado já, velho. Sério, foi tipo a série toda, o cara fez 7 episódios, tá ligado? Então, né, então, Matheus. Tentou, não, não, o cara tá vivendo não, no mundo, tinha uma...